Dizem-nos, o quadrado abaixo representa uma unidade. Este quadrado grande aqui representa uma unidade. Expressa a área pintada como fração e como número decimal. Vejamos. Pegamos na unidade e dividimos-a em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 partes iguais. Cada uma destas colunas... O destes retângulos altos representa uma décima da unidade, uma vez que foi dividida em 10 partes iguais. Então, cada uma destas partes é uma décima. E estão pintadas uma, duas, três, quatro, cinco, seis dessas décimas. Então, se quiser representá-lo como fração, direi que isto é seis décimas. E se quiser representá-lo como número decimal, direi. Bom, tenho 0 unidades e 6 décimas. Então, enquanto o número decimal é 0,6. Vamos resolver mais alguns exercícios destes. Digamos que. Muito bem, olhem para este. Agora temos o quadrado grande é uma unidade. Expressa a área pintada como fração e como número decimal. Então, o que temos aqui? Bem, temos 10 linhas. E em cada linha temos 10 quadrados. Portanto, 10 vezes 10 vou, tem 100 quadrados. Ou seja, dividimos a unidade em 100 partes iguais. Então, cada quadradinho destes é uma centésima. Aqui estão pintadas 1, 2, 3, 4, 5 das 100 centésimas. Podemos dizer que temos aqui 5 centésimas pintadas. Então, como fração, podemos escrever 5 centésimas. Enquanto número decimal, podemos dizer que temos 0 unidades, 0 décimas e 5 centésimas. Vamos resolver mais uns exercícios destes. Digamos que queremos. Vejamos. Diz. expressa a localização do ponto na reta numérica como fração e como número decimal. Muito bem. Vamos pensar um pouco. Isto é 2 décimas e isto é 3 décimas. E podemos ver aqui: 0 décimas. Uma décima, ou melhor, isto é zero, uma décima, duas décimas, três décimas. E antes de cada, ou melhor, o espaço entre cada décima está dividido em dez partes iguais. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Portanto, cada um destes, cada um destes traços, representa uma centésima. Então, uma maneira de representar este ponto é escrever duas décimas. Temos duas décimas. E depois temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete centésimas. Então podemos ver este ponto como duas décimas e sete centésimas. Vou escrevê-lo como número decimal primeiro. Temos duas décimas e temos sete centésimas. Podemos ver ainda de outra maneira. Podemos dizer que temos 27 centésimas e podemos contá-las. Lembrem-se, cada parte destas é uma centésima. Então, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 centésimas. A maioria das pessoas, ao ver este número, não diz duas décimas e sete centésimas. Diz simplesmente 27 centésimas. E como se escreve 27 centésimas como fração? Bom, é 27 centésimas. 27 sobre, sobre 100. Vamos resolver. Não sei, está a apetecer-me. Vamos resolver mais um exercício destes. O quadrado grande abaixo representa uma unidade. Expressa a área pintada como fração e como número decimal. Já vimos que há 100, que esta unidade está dividida em 100 partes iguais. Portanto, cada um destes quadradinhos representa uma centésima. Quantas centésimas estão pintadas? Aqui estão 10 centésimas. 20 centésimas, 21 centésimas. Então, como fração, escrevemos 21 centésimas. Agora podemos. Há várias maneiras de pensar nisto. Se já souberem disso, podem dizer que duas décimas são o mesmo que 20 centésimas. Portanto, fica duas décimas e uma centésima, ou 21 centésimas. Outra maneira de ver isto é: esta primeira linha representa uma décima. A seguinte representa outra décima, portanto temos duas décimas. E depois temos uma centésima aqui. Podemos resolver isto como quisermos. Isto é 21 centésimas ou duas décimas e uma centésima.